Dia a Dia J+. Oferecimento Hiperfarma. Aqui você é hiper. Olá, hora de passar o dia a limpo. Moradores de Canoinhas e região relataram ter visto uma mancha de fogo no céu às 4h36 da manhã de hoje. Relatos ainda mais volumosos dão conta do forte estrondo ouvido no mesmo horário. O fenômeno documentado em várias cidades do oeste do Planalto Norte de Santa Catarina também foi registrado em vídeo em Monte Castelo. O objeto pôde ser visto cruzando o céu por pouco mais de um minuto. Testemunhas de vários locais relataram um estrondo que fez tremer paredes e janelas de casas. O fenômeno, segundo especialistas, trata-se de reentrada de lixo espacial na atmosfera terrestre. Existem milhares de satélites como este rodando a Terra. Eles não estão mais ativos e, em algum momento, são atraídos para a Terra. Quando entram em contato com a atmosfera, ocorre um atrito e um aumento bem alto da temperatura. Ele se fragmenta em vários pedaços e aparecem essas bolinhas de fogo no céu. Em determinado momento, elas queimam todo o material e alguns destroços caem na terra. O sistema de abastecimento de água continua comprometido em Itaiópolis, após ser anunciada uma possível contaminação no Rio São Lourenço. Hoje, a Casa emitiu um novo comunicado alertando mais uma vez a população sobre o uso consciente da água. Segundo a Casan, apareceram algumas manchas no Rio São Lourenço e assim que o órgão identificou as manchas, suspendeu o abastecimento de água no município. Foram feitos ensaios de laboratório e a Defesa Civil, junto com a Polícia Ambiental, vem acompanhando a situação. Assim que identificado o motivo, a Casan se compromete a avisar a população. Um idoso de 70 anos teve vários ferimentos após um acidente de trânsito na rua Adolfo Badi, no distrito do Campo da Água Verde, em Canoinhas, hoje cedo. Ele conduzia uma bicicleta que colidiu contra uma motocicleta Honda por volta das 11 horas. Segundo os bombeiros, a vítima estava consciente, mas desorientada, caída na via de rolamento. O idoso apresentava vários ferimentos com suspeita de traumatismo craniano. O homem segue hospitalizado. E uma última informação, a Defesa Civil emitiu alerta de temporal para o Planalto Norte entre hoje e a madrugada desta quarta. Olá! Hoje, dia 8 de março, a Defesa Civil de Santa Catarina subiu para o nível de atenção o aviso para temporais e chuva intensa entre a tarde desta terça-feira e a madrugada da quarta-feira, dia 9 de março. O calor combinado à umidade e a passagem de uma frente fria pelo litoral favorece a ocorrência de pancadas de chuva e temporais no estado. Esses temporais têm vindo acompanhados de chuva pontualmente forte, raios, rajadas de vento e eventual queda de granizo, sobretudo nos planaltos, no meio-oeste, litoral sul, litoral norte, Grande Florianópolis e em todo o Vale do Itajaí. O risco para ocorrências associadas aos temporais e a chuva intensa, como alagamentos, deslizamentos e enxurradas, é alto nessas regiões. No oeste, o risco é baixo a moderado para ocorrências associadas aos temporais. A Defesa Civil salienta alguns cuidados que devem ser tomados em caso de temporais e de chuva intensa, como procurar lugar abrigado e longe de objetos que possam ser arremessados, evitar contato com a água e não dirigir em locais alagados, e também ficar atento a qualquer movimento de terra próximo à sua residência. Essas foram as principais notícias desta terça. Até amanhã!